Contando quanto? Tá bom, aqui. 3, 2, 1. O campeão Wallace Souza! Em Manaus nós temos um fenômeno chamado galeras. Eu digo, eu vou ver se eu faço um programa para combater isso. E comecei a fazer o programa de polícia. Canal Livre. Era um programa que era líder de audiência. A gente ganhava da Globo, pô. O Wallace começou a ser um herói, assim, visibilidade do público, né? Foi quando ele quis se voltar para a política. Ele é o deputado estadual mais votado da história. O Canal Livre, na verdade, era uma grande fachada. Paula Souza ia pra televisão falar que estava combatendo a criminalidade. Na verdade, ele estava do lado da criminalidade. Várias mortes aconteceram, produzidas para vender o programa. Provocar mortes para ter audiência. O objetivo não era só audiência. O que fazia um dos maiores traficantes da cidade reunido com um deputado? Há ou não há uma campanha sórdida por detrás para politicamente me anular? Tem uma pessoa de uma bondade que não tem tamanho. Oficialmente foragido. Policiais, começaram a atirar! Será só uma verdade?